Oi, gente, tudo bem? Vamos para mais uma receitinha? Então, vamos lá. Bom, gente, eu tenho um ovo aí, coloquei uma colher bem cheia de açúcar. E agora eu vou estar misturando bem. Misturei bem. Vou colocar 2 colheres de sopa de óleo. 1 xícara de farinha de trigo. Meia colherzinha de fermento em pó. Três colheres de sopa de água ou leite, tá? Aí eu vou colocar aqui, gente, meia colherzinha de corante, aquele corante para fazer bolo, botar no para decorar bolo, tá? Eu tô usando aqui o vermelho. Aqui eu tenho a frigideirinha. Pronto, já coloquei aqui no fogo, em cima do papel alumínio. Agora eu vou tampar. Vou deixar aí com 15, 10 minutinhos. Daqui a pouco eu volto. Olha que lindo que ficou, gente. Agora eu vou virar aqui, passar manteiga aqui na frigideira para não estar virando. Ficou lindo. Agora eu vou virar aqui novamente para vocês verem nessa aqui. Tá aí, gente, nossa receitinha de hoje. Espero que tenha gostado. Dê seu like, se inscreve. Um beijo, um abraço. Fica todo mundo com Deus. Até a próxima, gente. Beijo, obrigada.